Nego já. Toma, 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 toma. Cê nem viu, click, clack, boom. Desvio, nenhum. Tá bem, é. Cê nem viu, click, clack, boom. Pai, eu quero um iPhone. E ela tem dinheiro pra te comprar iPhone, menina? Tem. Quem te falou que eu tenho? Amanda. Mas que Amanda? A sua amante do WhatsApp. Ah, você quer um dourado ou um preto? Eu quero um dourado, pai. Ô, mãe. Oi, minha filha. Eu descobri qual é o lado bom da escola. Ah, é? E qual que é, filha? É o lado de fora, mãe. Você vem aqui agora, Camila. Tô aqui na casa da minha avó hoje porque os meus pais são divorciados. Aí eles vivem brigando de faca pra ver quem é que vai ficar comigo, sabe? O meu pai quer que eu fique com a minha mãe e a minha mãe quer que eu fique com o meu pai. Aí como eles nunca entram num acordo, eu tô morando no quintal da minha avó. Minha vida é uma merda. Você e sua amiguinha quer subir na minha motinha? Você e sua amiguinha quer subir na minha motinha? Sou MC Lourenço e vim passar mais um relato. É que agora eu tô na moda porque tô motorizado. Like I should. When in circle, walk around the neighborhood. Feeling blessed. Me paps, ju-ju-ju, me paps, ach, как вкусно, ням-ням-ням. Me paps, ju-ju-ju-ju-ju. Ela vê o moleque passando de motão a mil. Olha o que ela faz. Olha lá o trouxão. Tomara que caia. Pra namorar comigo tem que ter... Tem que ter o quê, Vitória? Tem que ter paciência. Tem o quê? Tem que ter paciência e esperar eu fazer 18 anos. Ah, muito bem. A verdade é que a dublagem é uma arte e ponto final, porque tem gente que dubla muito bem e tem gente que dubla muito mal, mas acha que tá arrasando. Você não pode só mexer a sua boca conforme o homem ou a mulher está falando, você precisa entrar no personagem. Eu, por exemplo, eu ensaiei muito pra fazer esse vídeo aqui pra vocês. Aí, alguém vai lá embaixo ver se o jantar tá pronto, eu tô morrendo de fome. Tô ocupada, vai você. Não, vai você. Não, você! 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 Ótimo, lindinha! Vai você! Não posso! Estou concentrada! Tá bom! Eu falo para meus colegas assim, pô, cara, tu vai com essa roupa? Então pode ir, daqui a pouco eu chego lá. Aí, tipo assim... Tipo, eu já não sou bonita, Regina Caseira. Aí você fica andando com as pessoas que já não é bonita também. Aí tu chega assim no lugar e aí a pessoa fala assim, ó o bonde. Pô, eu superei ele real, tipo, cheguei não, nessa conclusão. Terminou, né? Hã? Ele terminou. Terminou? É, confirmou até presença no evento. Que evento? Ah, um tal de baile vamos. De... Hã? Vamos sim. Como assim, vamos? Mete a presença já. Arrasou. O que eu faço agora? Olha dentro dos olhos dele, de baixo pra cima. Agora sorria. Sem mostrar os dentes. Agora passa a mão no cabelo suavemente, jogando ele pra trás. Isso. Confesso que chorei, doeu demais em mim. Eu segurei sozinho a barra do nosso fim. Virei um moleque. Foi você que me deixou assim. Teu pai, teu pai, teu pai, teu pai. Ei, Agatha. O que é, Matheus? É, eu só queria dizer que eu te amo. Obrigada. Mas eu te amo muito. Nesse caso, muito obrigada. Amor. Oi, meu amor. Eu tô grávida. Ô, amor, você tá brincando, né? Amor, você quer que seja menino ou menina? Eu quero que seja mentira. Mentira, cara. Open up the safe, bitches got a lot to say. See any face that'll put you in your place. Oh! 7 letters on the plate, fuck you when I break. Gostei. Esse é o meu tio, Maia. Legal, eu vou ser sua tia. Tell me how you hate me, erase me, race me. Wish you never dated me. Lies, tell me lies, baby, tell me how you hate me. Hate me, hate me, still trying to replace me. Chase me, chase me, tell me how you hate me. Erase me, race me, wish you never dated me. Lies, tell me lies, baby, tell me how you hate me. Hate me, hate me, tell me how you hate me. Tell me how I'm trash and you can easily replace me. Tell me that I'm strung out, wasted on a day. I'm losing my mind just a little. So why don't you just meet me in the middle? Tá, tchau. Caraca, minha irmã é a pessoa mais burra desse mundo. Que ranço. É, eu sempre achei ela meio burrinha mesmo. Tá falando da minha irmã por quê? Tá maluca? Eu, hein?